Fala aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de builds do Smite Season 4 Char, dessa vez é o Cernunnos, tá? Vou direto aqui pra build que eu montei pra ele: Tab de Guerreiro, Executor, Colérico de Jotun, Forja de Sangue, Rede do Arruaceiro e Fatalis. Depois eu vou mostrando as habilidades dele pra vocês. Bom, o cara saiu ali do jogo, então vamos para as habilidades. Glaive pesada. Então você dá sempre 25% de dano a mais para cada hit básico. A primeira skill dele vai mudar o tipo de ataque básico que você está dando. Então, cada vez que você usar, você vai rotacionar para um tipo de bônus diferente para o seu ataque básico. O primeiro deles te dá roubo de vida, até 20% de roubo de vida. O segundo vai dar até 25% mais 20% do seu poder físico. O terceiro vai dar 25 de proteções físicas reduzidas, e o quarto vai te dar capacidade de causar lentidão no adversário. Não tem custo nenhum e 0,5 segundos de intervalo, então a troca é bem rápida. A segunda skill dele, explosão de arbustos. Você explode alguns arbustos no chão, vai causando dano contínuo. O dano é muito bom. E causa lentidão também. Bom, vamos ver aqui se. Aí os caras já começam com palhaçada. Ó, 3 de novo. Eu já fiz um teste com ele, cara, e caiu numa situação muito parecida com essa daqui, ó. 3 Hunters. E visivelmente escolhido primeiro, e os caras foram lá e escolheram. E foda-se, escolhi, eu quero Hunter e acabou. E aí fica muito difícil de mostrar o char de uma maneira eficiente para vocês, porque com certeza a gente vai perder. A build vai parecer que é. Mas não é bem assim. Os caras que estão avacalhando aí, ó. Acho que lá do outro lado tem um Hunter. Você ainda tem a Sunna, que tem algumas características ataque básico. Até que pode ser similar a Hunter, mas no final das contas é Mage. Mas aqui, ó, todo mundo dano físico, o Kepri ali vai fazer uma defesa full física e a gente tá ferrado. Simples assim, tá? E aí, continuando aqui com as habilidades dele, ó, a terceira é a investida de chifre, ele corre pra frente causando um bom dano, ok? E a última é a ult dele, ele vai causar uma explosão numa área, tipo a ult de quem? Seria tipo a ult do Ymir, talvez. Você transforma o cara em um javali. Tipo o javali da Arthas. Bom, indo aqui pra nossa build, eu vou com a tab de guerreiro. Eu vou pegar ela aqui já. E já vou começar a fazer o executor também. Lacaios se E eu esqueci materializaram. de pegar minha relíquia. O calor amassa Eu tô começando sempre com o lobo de vida, tá? Vou colocar meu dano aqui, ó. Você não está parado. Tá vendo? Tá dando tipo de dano. Ó, lobo de vida é o verde. Ó lá. Tá um bom lobo de vida. Mesmo aqui no começo. Sai, lascado. Bater, para, vai, vai. Se tiver virado pra parede, ó. Cara, aí às vezes você pode errar com a terceira. Caramba. Ué? Travou aqui. Ah, tá.
Não vai sair mesmo. Um aliado foi assassinado. Olha lá, a ult dele. Virou pra... A Suna ficou transformada. Bom que a ult dele é em área, que dá uma zoada legal na galera. Bom, vou começar a mudar, porque eu vou mudar pra dano aqui. Com a coleira de Jotun já. Eu acho que tô demorando muito pra bater os caras. Os outros caras estão muito ruins também, né? Normal seria que nós temos 3 Hunters. O time também tá mal equilibrado. Ah, vocês viram? Eu mirei no lugar, aí o Minion apareceu do nada na frente da skill e zoou. Tipo, no lugar que eu não queria. O calor está sobre você. Guerra!
terra! O inimigo foi assassinado! Já volto! É uma partida equilibrada porque os dois times estão indo mal, né? Essa aqui é a verdade. O calor está sobre você! Bora, cara! Um aliado foi assassinado.
será meu guia. Um inimigo foi assassinado. Batalha. Sempre. Beleza. Você assassinou um inimigo. Lacaio chegou. Aqui o Rafa foi pro lado. A temporada de caça está aberta. Um inimigo foi assassinado. É susto. O calor cairá sobre vocês. Tá, agora eu vou pegar o meu clay grow strong. Eu caçarei você à minha morte. Aliado foi assassinado. Onda de execução. The curse comes rampant. Double kill. Já ficou muito. Let us begin. Um aliado foi assassinado.
Segundos. O estranho é que eu transformei todo mundo por 2 segundos e a galera não morreu. Eu não entendi muito bem o que aconteceu, não. Foi uma bagunça lascada ali. Eu vi que eu morri principalmente porque eu corri pra lava, né? Por isso que eu morri. 25 assistências. Não foi uma partida ruim, não. Dei 26k de dano. Só dei menos dano que o Rafa. Algo que jogou pra. O outro pra. Não, eu não quero grupo agora. Só pra não ficar corrido demais, galera, só falar um pouquinho de novo aqui sobre as habilidades dele. A passiva, deu pra entender, já que é 125% de dano. A primeira habilidade, ficar mudando o bônus do seu ataque básico. A segunda, gera, causa enraizamento, dano em área, um dano e lentidão. Então, logo que ela bate, ela vai lhe dar 200 mais 75% do seu poder físico. Vai dar enraizamento de 1%. Opa, de 1 segundo. E 20 de dano mais 5% do seu poder físico de dano em área. Esse dano é contínuo
Aí, e por 5 segundos ele vai ficar dando esse dano. E enquanto estiver dando esse dano, o cara também vai tomar a lentidão de 20%. A terceira habilidade dele, ele corre feito um louco pra frente pra dar uma chifrada. E aí dá 290 mais 80% do seu poder físico. Só que esse golpe aqui é meio bugado, sabe? Eu passei várias vezes muito perto dos caras. Visivelmente eu achei que tinha pego dano, mas não acertava, não dava dano nenhum. E a ult dele também é muito bacana. Ele transforma os caras em javali pra... E aí os caras ficam transformados sem poder usar as skills deles, né, por 2 segundos. E foi isso que eu entendi ali no bônus, porque eu transformei quase todo mundo praticamente e ninguém tomou dano praticamente ali. Eu não entendi. Mas beleza. E o dano dessa skill ainda, além de transformar, dá 400 mais 90% do seu poder físico. Então uma skill bem interessante. E é isso aí, galera. Nós finalizamos por aqui. Essa aqui foi a build que a gente utilizou. Tab de guerreiro, executor, colera de Jotun, fatalis acelerada, porrete do arroaceiro, e eu tava terminando pra fazer a forja de sangue. Acho que eu nem cheguei a terminar de fazer a forja de sangue. Mas é isso aí, galera. Valeu e até a próxima.